Vida de grávida é assim, galera, não é moleza não. Já estamos sendo furada de novo. Cheguei do médico, varada de fome. O médico não, né? Do consultório. Falta 15 para as 11. Vou fazer as comprinhas da Maria Alice. Gente, eu tive que deitar aqui 15 minutos. Impressionante. Na gravidez do Maurício, eu não tinha isso não. Mas nessa gravidez agora, eu tô tendo vontade de deitar toda hora, toda hora. Sou teimosa, não deito. Mas agora, como eu sei que vou pra rua depois, vou bater canela, que eu vou pesquisar e vou comprar algumas coisas pra gravar vídeo também. Então tá bem complicado. Tem uma paradinha que eu quero comprar pra gravar vídeo pra vocês, que é caro. Não sei se vai compensar em financeiro. Porque, tipo assim, depois que eu produzir, será que eu vou conseguir vender por aqui? Não sei. Mas quando eu penso que não vai ter só uma pessoa assistindo, duas, três. Vai ter várias pessoas assistindo e dessa forma eu vou estar contribuindo para ajudar alguém mais vezes. Então, para mim, eu já ganho com isso aí já. Ah, eu não é dando uma de boazinha não, mas eu acho que você passa para frente, né? Enfim. 15, falei com o marido que eu vou ficar aqui 15 minutinhos para depois levantar, meter o pau. Amanhã é dia de limpeza na casa. Quer dizer, seria ontem ou hoje, mas como eu tô organizando ela, mantendo ela limpinha, então amanhã eu vou dar uma limpeza nela geral. Deixar 15 minutinhos deitadinha, daqui a pouco eu levanto. Então, galerinha, tô indo lá comprar as roupinhas. Já confesso que eu vou comprar muita coisa, porque eu acho desnecessário, perde muito rápido. Mas assim que eu chegar, eu não vou filmar, porque as três lojas que eu perguntei falaram que não permite filmagem. Então, assim que eu chegar em casa, não sei se nesse vídeo de hoje, não sei que dia vai ser, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Tô toda de preto, me arrependi de ter colocado essa roupa. Barrigão daqui só crescendo cada vez mais. Então vamos lá. Então, meus amores, estou aqui perdida com as coisinhas da Alice. Mas olha só que coisa mais fofa. Eu não vou mostrar tudo não, tá? Quando chegar em casa, quando eu arrumar tudo no vídeo, aí eu posto tudo direitinho pra vocês, tá bom? Vou mostrar, olha só que coisa mais fofa. Eu vou comprar pouco, gente. Eu não vou comprar tanta coisa assim não, sabia? Porque depois perde muito rápido. Então tá, beijos. Minha gente, não olha pra esse cabelo. Não, tá? Saí do salão ontem com o cabelo tudo bom, tudo legal. Só que tava chovendo, neblinando, sei lá o que tava acontecendo. E aí, como vocês sabem, minha raiz ela tá alta, né? É, porque eu não tô aplicando nada. Na verdade, ela não tá alta. O que que aconteceu? Prá! E quem tá ali brincando ali no fundo? O Maurício, e eu estou aqui pensando que eu vou gravar para você mais tarde. Tem que lavar roupa, tem que arrumar a cozinha, dar um jeito na bagunça aqui, que tomei café, aquela baguncinha minha de sempre que eu já mostrei para vocês, tá vendo? Não é fácil, né? Aí eu vou arrumar a cama, que tá uma bagunça. Ó. Vou mostrar pra vocês a cama bagunçada. Opa! Olha aqui. Cama bagunçada. Opa! Tá vendo? Cama bagunçada. As sacolas das roupinhas. Opa! A sacola das roupinhas da Alice tá aqui ainda. Enfim, gente, tem que trabalhar hoje porque eu tenho encomenda agora pro dia das. Dia dos Pais, o móvel que eu comprei, né? Eu falei que não ia comprar por causa da chuva aqui em casa. O que que ia adiantar comprar pra estragar? Só que aí tava uma promoção boa. Eu falei, cara, eu vou garantir logo. Nem que eu monte só o armário, o guarda-roupa dela e o resto fica pra depois. Não deu outro, olha aqui. Vocês vão conseguir ver por aí? Cadê, gente? Aqui, ó. Tudo encharcado, tudo molhado, tá? Tudo, tudo molhado. Tem água nos brinquedos do Maurício, tudo ali, tá vendo? Bom, mas o que fazer, né? Quem disse que seria fácil? E eu vou ver se minha prancha que veio lá do sul tá boa pra passar aqui esse cabelo, porque do jeito que tá, não dá pra ficar não.
Então, galerinha, eu tava querendo encerrar um vídeo legal pra vocês. Esperei acho que 4 dias. Hoje é sexta-feira já. E não deu por conta da chuva, que tá molhando tudo, tá pingando aqui. Então as coisas que a gente comprou continuam aqui. Esse quarto aqui não tem como montar nada, né? Porque também tá molhando todos os cantos da casa. Ou do quarto. Nesse outro também não tá dando e apareceu outro foco ali, ó. Outro vazamento. Então são 3 quartos, 2 não pode. Aí as sacolas que eu comprei, as coisas que eu comprei, continuam aqui. Porque não vou lavar e deixar pegando poeira. Aí, bom, aí vem esse quarto aqui que é o nosso. Então essa parede aqui, daqui, ó, pra minha mão, até no final não dá pra colocar nada, tá? Aí vem nossa cama aqui embaixo, que eu vou arrumar ainda. É, tá ali. A dúvida é, tira a cama do Maurício aqui e coloca onde? Que a gente poderia tirar ela e colocar em outro quarto, que tá vazio. Vazio, modo de dizer, tá cheio de tralha lá dentro. E chegar a cama pra lá e colocar o berço da Alice aqui. Só que não tem lugar pra colocar aquela cama ali. Então, acho assim, eu acho que a gente vai montar. Essa parede aqui era a única que não tá, que vem lá do banheiro, lá de dentro. E ali é a minha porta, tá? Essa parede aqui era a única que não tava molhando, quer dizer, mas aí já começou a aparecer também ali, ó, tá vendo? O que a gente quer ver é se daqui, que não tá molhando, olha, sobe, desce, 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 mais ou menos aqui, desce até ali. Dá pra colocar o armário ou a cômoda. Tipo assim, eu comprei os 3, mas eu vou montar um. Ou a cômoda ou o armário. Pera aí, filha. Aí aqui a gente tá pensando o quê? Pegar o jogo de... Maurício não dorme aqui. Então tirar tudo isso daqui, tá? E forrar com o lençolzinho dela. E ela ficar dormindo ali por enquanto. Porque a gente já tá pesquisando já o telhado, tá? Pra ver se tem como colocar. A gente quer fazer de um jeito que sai mais em conta. Mas mais pra frente eu falo pra vocês. Então eu queria encerrar o vídeo. Esse vídeo era pra encerrar sem falar que aqui dentro tá molhando tudo. Tá vendo aqui como é que tá molhando? Ó, tá vendo? Molhado, olha. Molhado. Aí vai daqui até lá na frente. Aí sobe, tá vendo? Em cima do closet, olha, tudo molhando. Então eu queria encerrar esse vídeo, era com a lavagem da roupa dela e guarda-roupa já pronto, mas não deu. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu vou encerrar o vídeo. Espera aí, filho, mãe tá gravando, só um pouquinho. Então eu vou encerrar o vídeo por aqui. E volto vocês com o que eu vou fazer, que eu decidi. Se vai botar o berço, se vai botar o guarda-roupa, enfim. Só pra liberar logo o vídeo que tá ali. Meu computador tá bem lento, então eu libero logo, tá? A memória dele tá carregada. Libero esse vídeo e hoje eu vou na rua, hoje é sexta-feira. Eu vou na rua terminar de comprar logo, né, gente? Porque você que faz a minha unha falou que o filho dela nasceu com 8 meses. Aí me assustou um pouco, eu tenho que lavar essas roupas logo. É, hoje o marido vai decidir o que vai montar, se montar a cômoda ou guarda-roupa. E vamos na rua mais tarde comprar o que falta. Alguns kitzinhos, kit de unha, kit de escova, toalhinha de boca, algumas coisinhas que ficaram faltando, tá? Então, beijos!